Fala aí, galerinha, pra quem não sabe, sou o Brian. Então vamos ficar aqui, por aqui mesmo. Tô brincando, né, galerinha? Então, meu nome é @BrianGSTSF. Então, galera, se inscreve, ativa o sininho de notificações pra não vídeo nosso vídeo. Hoje eu tô com um convidado e a gente tá comendo Doritos ardido e um normal. E Coca também, galera. Então, deixa eu limpar a tela aqui. Então, galera, o meu convidado agora pode vir, Isaac. Fala aí, galerinha. Aqui quem fala é o Isaac, o amigo do Brian, mas a gente podia ser irmão, né? Caso que a gente nunca se conheceu. A gente não, o Isaac, você falou errado. A gente se conheceu faz um pouco tempo. Ele foi o meu primeiro amigo e ele também foi o meu primeiro amigo. Então, galerinha, vamos fazer um vídeo de Doritos. Então, Pegando Isaac, segura aqui. o Doritos pegando fogo e uma coquinha. Galera, não vai dar certo não, hein? Galera, não vai dar certo não. Então, bora pro vídeo e fui! Vamos, tropa! Então, vamos pro vídeo. Vamos, tropa. Tropinha, pra quem não sabe, você não joga Free Fire. Vou fazer um vídeo para você jogando. Então, tropinha, esse é o vídeo. Doritos, Só pra quem não sabe, Doritos, tá? Galera, aqui esse Doritos aqui é ardido, a gente aguenta. Ardido, cara. A gente aguenta até A gente aguenta, né? E ó. É de uma mão, Aqui a gente aguenta, filho. A gente aguenta. Então, pode ver o arroba da minha... o arroba da minha namorada é @Andressa Maior do TS. Então, galera, é assim mesmo. Galera, Isaac, vai, grava aí. Grava assim. Assim pra mim, no corrimão. Vou dar um botão. Galera, tá vendo esse Isaac, vem um pouquinho pra cá. Aí, cabeça. Agora volta. Agora eu vou voltar. Galera, tá aparecendo minha cara aqui de refri, mas deixa pra lá. Galera, agora já vamos fazer. O vídeo ficou muito bom. Então vamos comer. Vamos comer. Vou colocar a tela aqui, né, galera? Primeiro vamos começar a beber no refri. Eu vou comer um pouquinho só, Pega isso aqui, Galera, não liga com o barulho não, só os vizinhos. Então, galera, beber coquinha. Aqui, isso é muito bom. Melhor dia da vida. Muito melhor, tropa. Tropa, eu acho que a gente não vai conseguir. Tropa, só pelos convidados, que esse aqui, meu convidado, vai ter mais um mortal. Pode gravar aí, cabeção. Você quer cabeção? Você. Um Doritos.
quem virou o Isaac. Aí, galera. Ó.